que eu reforço o teu amor. Essa não, vou dançar a próxima. Porque eu não sei a coreografia. Balança, ba. Eu também não sei essa. De novo, a mesma música. Tá difícil de encontrar músicas boas, sinceramente, hein? Muito boa, muito boa. Peraí, que vai vir a próxima música aí. Quero aprender a fazer maquiagem de salão em casa. Do nada me ofereceram. Na outra semana já quero neném. Ai, muito bom. Quero vir aqui, tem que esperar. Já queria ir, então. Ô, gente, vai colocando músicas aí pra eu dançar. Nome. Vai, pegacinha. Peraí, família. Família brasileira. Que tá difícil aqui, tá? Eu vou ver um compilado de dança se souber pra ver se funciona. Dança se souber. Dança se souber. Vamos ver. Ah! Eu tirei sem querer. Tem uma que eu queria dançar. Calma. Vai tocar, se eu não me engano. Gente, o que, que eu fiz? Olha, eu tô complicada hoje, viu? Ei! Agora vai, agora vai. De novo, tá? Porque eu tô aprendendo essa dança ainda. Prazer, Cris Malvadão. Ai, eu amo essa. A cara de tralha que ela gosta. Vou deixar a próxima. Deixa eu não passar essa música, né? Porque... Bão, bão, bão. Bão, bão, bão. De novo. Ha ha ha.
foi? Fala. Tem que assinar a prova. Assina aí. Pera aí, gente, que ele tem que assinar a prova dele. Assina aí, irmão. Por isso lá, gente? Não. Pega aqui das minhas coisas. Peraí, eu vou ver se eu acho um outro compilado. Eu vou ver aqui um outro. Vai até o chão. Aí, fez a música. De novo. Na égua por o deboche, passei de nave e brisa no pote. Como meme bala louca, pintada luz. A cana de estranho que ela gosta. Passarinho,